samba quente, que é muito legal. É super pra frente, é bem genial. Embalo como este, só quem vai curtir. Quem não se machucar quando deixa cair. Por isso vem, vem, quem parou na nossa. Este balanço tira qualquer um da nossa. Ele é um barato e é da pesada. Este é o famoso 16 toneladas. Bolei o ano inteiro este samba pra frente. É gostoso o parque, é um samba decente. Segura essa bundada que segura a parada. Ai, Lu, Tiete samba quente, que é muito legal. É super pra frente, e é da pesada. Este é o famoso 16 toneladas. Torniamo sui viti di Edan Chauvin. Ai, è il 16 tonnellate.